rei partiu para a torre mais alta. Ele esperava que sua capa da invisibilidade o escondesse de Filt e sua gata, Madame Nora. O que é? Protegido e agasalhado, Harry partiu para a torre mais alta. Ele esperava que sua capa da invisibilidade o escondesse de Filch e sua gata, Madame Nora. O que é? Ora, ora, ora! Agora estamos mesmo encrencados, não estamos? Com Norberto bem protegido e agasalhado, Harry partiu para a torre mais alta. Ele esperava que sua capa da invisibilidade o escondesse de Filt e sua gata, Madame Nora. O que é? Ninguém passa por Aragorn Filch fazendo ele de tolo. Com Norberto bem protegido e agasalhado, Harry partiu para a torre mais alta. Ele esperava que sua capa da invisibilidade o escondesse de Filt e sua gata, Madame Nora. O que é?
Vou pegar você, sim, eu vou! Ora, ora, ora! Agora estamos mesmo encrencados, não estamos... Como é que eu posso subir até lá? Ora, ora, ora! Agora estamos mesmo encrencados, não estamos? Posso subir até lá?
Como é que eu posso subir até lá?